Fala galera do canal Bombado, beleza? Estamos aqui, ó. Buscar o cara aí, mais de 200 caminhão. Aproveitei fazer uma revisãozinha no cargueiro aí. Tinha um barulho aí que ficava me perturbando muito nessa última viagem aí. Chiava pra caramba aí. Vim aqui, coloquei a mão nas rodas, ver se os cubos estavam esquentando. Subi na balança com os 12 horas. Pra quem não sabe, os 12 horas é os eixos que suspende, tá? Quando está vazio. Aí eu vim aqui nesse eixo aqui, ó. Ó. Coloquei a mão no cubo antes, não estava esquentando. Eu falei, então, problema de rolamento, alguma coisa assim não é. Aí, ó. Entrei aqui. Deduzi que poderia ser os espelhos. Essa chapa aqui, ó. Ela protege para não entrar muita sujeira lá dentro da lona de freio, tá? A lona de freio tá aqui, ó. Aqui dentro. O que eu deduzi? Olha aqui, ó. O causador do chiamento aqui, desse barulho todo feio, ó. Ó. Vou ver se eu consigo tirar o vagabundo. Ó. Ó, a cara dela aí é uma pedra. Ó, pedrinha de nada, faz esse piseiro todo. Olha só. Vamos ver, se eu tirar vai acabar o rangimento aí. Ó. Acabou, viu? Mas é isso aí, moçada, é só um videozinho simplesinho. Resolvi mostrar pra vocês aí, se acaso alguém um dia passar por isso aí, saber o que fazer, né? Pelo menos tentar descobrir uma das hipóteses do que pode ser, tá? Se o vídeo teve serventia, deixa aquele joinha, se inscrever no canal também. Vou estar largando abaixo aí na descrição do vídeo aí o link do Instagram e do canal Bombado. Vai lá, já se inscreve também, manda mensagem lá que eu tô respondendo a galera sempre por lá, tá? Um abração a todos aí, fique com Deus, até o próximo vídeo, valeu!